Domingo é dia de futebol. Para os semifinalistas do Campeonato Paulista, Série A3, Olímpia e Nacional, o domingo foi um dia de decisão, de possibilidade de acesso e vaga na final. Mas este domingo, 14 de maio, também guardava uma outra comemoração muito importante para as famílias. Um dia para duas paixões, de um lado o futebol, de outro o Dia das Mães. Mas por que não unir essas duas paixões? Foi o que aconteceu na semifinal entre Olímpia e Nacional. As mães vieram para a torcida. Foi o que fez a Gislaine, mãe de três filhos. Ela levou toda a família para o estádio para torcer pelo Olímpia. E como um presente para os fãs do futebol, sua filha Beatriz queria um presente especial para a mãe. É um grande presente para ela, vai ser um grande presente. Quem desejava também esse presente para a mãe era Maria Eduarda. Eu quero que o Olímpia ganhe para dar um presente para minha mãe. Maria Eduarda é a filha de Fernanda, que foi ao estádio com outro filho e os sobrinhos. E confessou que essa é uma prática comum. Quando dá, eu sempre venho. A expectativa era grande. A torcida olimpiense deixou até o céu mais azul na partida de decisão, em que o time da casa tinha a vantagem do empate. Mas ela não contava com Laércio, o camisa 9 do Nacional, que aos 47 minutos do primeiro tempo, mandou a bola para o fundo do gol. Marcou para o time de fora e ainda acabou com a vantagem do Olímpia. Para o time da casa, marcar um gol era conquistar o acesso e a vaga na final. Para o Nacional, era preciso marcar mais um para estas conquistas. Mas ninguém marcou até o fim do segundo tempo. Com isso, a partida foi definida nos pênaltis. O Olímpia perdeu as duas primeiras cobranças, uma na defesa do goleiro Felipe, outra para fora. Já o Nacional só perdeu a primeira cobrança e converteu as outras. Assim, o Nacional conquistou o acesso e a disputa para o título da Série A2 com a Inter de Limeira. E apesar das conquistas do futebol, ainda era domingo, era Dia das Mães e o goleiro Felipe e o camisa 9 Laércio do Nacional não esqueceram disso na hora de dedicar a vitória. Sempre oferecendo para minha mãe, Bia, que isso aqui é para ela. Isso aqui tudo é para ela, para o meu pai, mas hoje como é o Dia das Mães, eu não pude estar com ela lá. Mas aqui vai um abraço para ela, um beijo, porque se eu tô aqui é por causa dela. Eu queria oferecer para minha esposa, mãe de três filhos, e desejar esse acesso para ela, o gol, para minha mãe também, que é uma guerreira, é uma heroína, tenho muito orgulho dela. E oferecer para todas as mães do Brasil, a mãe de cada um do time adversário também. Hoje tinha que sair um vitorioso e Deus abençoou, proporcionou que foi nós. E aproveitar e comemorar esse acesso agora. Elaine Trevisan para a Rede Vida de Televisão.